Fala pessoal, beleza? Aqui é Trujillo Demóstenes. Pessoal, desde de hoje eu vou reagir aqui a um treino, certo? Do ator Paul Walker. Pô, quem não conhece Paul Walker, ele ficou famoso pelo filme de Velozes Furiosos, né? Ele acabou falecendo em 2013, mas ele era um grande fã da arte suave, né, do jiu-jitsu. Ele ficou até a faixa marrom. Então, pessoal, na sequência aí, eu vou narrar esse treino, esse trechinho que tem, né? Do treino dele, tá bom? Então, confere na sequência, vamos lá. Vamos lá, pessoal, tô com o vídeo aí já, ó. Ele tá fazendo uns movimentos de repouso de guarda, né? Uns drills, ó. Tá até acelerado, ó. Mas agora ele, ó, volta, já sobe, derrubando. Repôs e subiu, né? O cara passou. Ele virou de quatro apoio. Quase de quatro. É, de quatro apoio, ó. Já segura na perna e derrubando. Tem câmera lenta, ó. Coloca o de azul, né? O professor dele. Se eu não me engano, é franjinha. Tá de preto aí, auxiliando aí no treinamento, né? Vai ter que trabalhar pelo 100 kg, ó, norte-sul, né? Vai sair no braço, ó. Cara, posição boa, viu? Norte-sul. Aí já saiu no armlock ali, justinho, ó. Vamos ver agora o próximo exercício que ele vai fazer. Ó, tentando passar. Mesma coisa, né? Subiu, e a primeira parte que ele fez ali. Agora vai dar, agora em sequência, ó. A gente já pega no, na finalização. É uma boa sequência. Um bom bater. Agora vai sair, ó. Vai botar o triângulo. Boa, se movimentava bem, hein? Aí o Eduardo, o triângulo já ia pro armlock. Agora em câmera lenta, ó. O cara faz a saída do armlock. Ele já engata ali no triângulo, ó. Consegue finalizar no triângulo. É bom, né, pessoal? Isso é um treino, né? Um drill para ele se movimentar. Aí daí, ó, travar ali a. Nem travar a perna, ele raspar, eu acho. Aí foi pro triângulo, né? Finalizou ali no triângulo, passou a perna por cima. Aí vai passar agora. E fechou no. Finalizou no armlock, né? Aí tá fazendo guarda aí agora. Conseguiu raspar. Passou. Conseguiu passar, foi para as costas, das costas foi para o arco e flecha. Golpe que ele gostava muito de fazer, o arco e flecha, né, ó. Porque já cai nas costas, ó. Vale na gola e já aplica o arco e flecha. Golpe bem, bem potente. Também gosto dessa finalização, já finalizei muita luta. Vou parar com essa finalização. Tem agora a academia, ó, logo, né. Ou que botou um guarda-x ali. O que ele vai fazer agora? Raspou, jogou de lado. Passou. Vamos ver, tá no controlador 100 kg. Foi pro norte-sul, vai pro braço. É, gosto do armlock. O pessoal saiu. Vai pro triângulo. Tá fazendo a sequenciazinha. Foi pro triângulo. Aí já soltou. Agora em slow, né? Ele sempre bota em slow. O pessoal vai bem, ó. Vou botar o guarda-x ali, ó. Dominou as mangas, que é o certo para não apoiar. Aí agora ele vai jogar de lado, ó. Vou de lado. Conseguiu raspar. Aí cortaram a cena. Trabalhozinho aí de repulsão. Tô na guarda. Pegou na manga. Aí já a repulsão completa, né? Botou o guarda-x. Você vai para as costas. Boa! Cara, ele tem um jiu-jitsu bom. Assim, eu nunca tinha parado pra ver realmente os treinos dele. Aí, ó, jogou da X e já foi pras costas. Ele tem uma bola, era faixa marrom, ele já treinava há um bom tempo. Jogou da guarda fechada, vai pro armlock. Raspou, vai pegar no armlock. Não sei em que ano essa gravação, mas acho que deve ser ali por 2008, por aí. O que ele vai fazer agora, ó, trabalhando na guarda, pegou na manga ali, nas duas mangas, botou uma aranha, o cara vai tentar passar ali, pulou, saiu. Vamos ver ali, a câmera tá meio fechada, não dá pra ver direito. Trabalhando de guarda, né, fazendo pegada assim na manga ali.
que vai fazer aí agora. Raspou, acabou, raspou da guarda aranha. Esse na aranha desequilibrou. Já vai tentar passar, o cara vai girar. Estabilizando 100 quilos. Vou botar um joelho na barriga. Vai sair pro braço de novo, vamos ver. Passou travando, joelho na barriga. Aí, ó, saiu o armlock. Aí eu gostava do armlock, perceberam? Esse vídeo. Aí, ó, passou outra perna. Vou tentar estourar a pegada agora pra puxar o braço. Você vai conseguir. Conseguiu, vai conseguir sair. Vai encaixar um triângulo aí. Vou puxar pro triângulo. O cara defendeu bem. Ele não vai com esse pezinho ali na guarda aranha, né? Soltou agora. Raspou na tripé. Pô. Vai ficar na minha guarda aí, mas vai conseguir passar. Travou a gola ali pra travar o cara, ó. Passou a gola. Consegui pra montada. Tá aí fazendo esta golmezinha aí. Boa, conseguiu. Pessoal, então esse aí foi o vídeo, certo? Lembrando, você vê que foi um treino mais solto, porque pô, o cara ele tem o trabalho dele, que é a atuação, né? Ele não vai estar se fazendo treino muito forte pra se machucar. É mais um treino soltinho, pro professor dele, pra ele se exercitar e treinar as posições. Beleza? Eu espero ter gostado do vídeo. Para trazer mais vídeo como esse e você não perder nenhum vídeo como esse, né? Melhor dizendo, inscreve no canal aí, ativa o sininho, certo? Também deixa o like, muito importante. Também todas as redes sociais estão aqui, ó, Instagram e Facebook, certo? Também todos os patrocinadores do canal estão aqui, ó, link na descrição, certo? Vai lá, segue eles, vê o trabalho deles. Seguindo eles também ajuda bastante, tá bom? Então, é isso aí, galera. Tamo junto. Nossa.